1500 Rebel 2021 versus 2500 Laramie 2021. Quer saber todas as diferenças entre essas duas picapes? Assista esse vídeo na íntegra que eu conto tudo para vocês. Fala galera do canal My Cars, tudo bem? Vamos iniciar falando das diferenças entre as motorizações das duas irmãs? A Ram 1500 Rebel, ela vem equipada com um motor a gasolina V8 Hemi 5.7 litros de 400 cavalos de potência e 56,7 kgf de torque, sempre associada a uma transmissão automática de 8 velocidades e direção elétrica. Já a Ram 2500 Laramie, ela vem equipada com o conceituadíssimo motor turbo diesel Cummins 6.7 litros de 365 cavalos de potência e 110,7 kgf de torque, sempre associada a uma transmissão automática de 6 velocidades e direção hidráulica. Ram 1500, mais potência, menos torque. Ram 2500, menos potência, muito mais torque. É, levando em consideração que as duas bebem muito combustível, é um duelo bem interessante. Externamente, nós já podemos ver as principais diferenças entre as duas irmãs. Pessoal, algo que me surpreendeu aqui já numa primeira impressão é que a Ram 1500 aqui, ela não é tão menor que a Ram 2500. Eu achei que essa diferença seria muito mais perceptível, porém não é. Até olhando aqui, ó, deixa eu ver se dá para mostrar uma forma melhor para vocês. Ela não é, são pouquíssimos centímetros de diferença. Eu vou deixar também esses números aqui para vocês acompanharem, mas é bem pouca diferença, não é muito grande não. Até a gente pode perceber pelos espelhos retrovisores ali a diferença que dá de altura. É um pouquinho mais alto na 2500 aqui. Bom, de cara aqui a gente já vê que a 1500, ela vem realmente com esse perfil mais esportivo, né? A gente já vê pelo capô dela com essas saídas de ar ali em cima. A diferença que dá aqui, então, o capô tem esses vincos aqui muito bonitos aqui na 1500. Temos as saídas de ar aqui, a saída de ar central aqui com o logo 1500 Hemi 5.7 litros. Lembrando que essas saídas aqui de ar do capô, elas são todas fakes, elas não são verdadeiras, tá? Então nenhuma delas ali, elas são simplesmente para estética, mas deixa muito bonito esse capô da Ram 1500. Já a irmã maior, ela já tem também todos esses vincos aqui no capô, bem bonitos por sinal, porém ela já é mais comum, né? Vamos dizer assim, ela não é tão esportiva quanto ali a irmã menor. Já na grade dianteira, conceito aqui todo cromado, pois esse aqui não é o Pack Night Edition, né? O Pack Night Edition, ele com certeza ficaria um pouco mais próximo o conceito lá da 1500. Porém, então, na 2500 aqui, Laramie de entrada, o conceito aqui é todo cromado. Temos aqui o Ram também cromado, a câmera 360 graus fica logo aqui abaixo. A grade principal na 2500, ela já vem com o sistema de aletas ativas, então ela abre e fecha também para melhorar a questão de refrigeramento e economia de combustível. A 1500 vem com essa mesma tecnologia, a grade já possui então essas aletas ativas com a mesma função ali no caso da 2500, que é para melhorar a refrigeração do motor e a economia de combustível, se bem que as duas aqui, não sei se dá para citar que existe melhoria de combustível, pois elas são bem gastadoras, né? Temos a câmera 360 graus também embutida aqui no Ram, no logo Ram, assim como na 2500, pois as duas já têm o sistema de câmeras de 360 graus, isso é bem interessante. Na frente aqui da 1500, temos os 6 pontos aqui do sensor de estacionamento. A irmã maior também tem 6 pontos, uma diferença aqui já entre as duas. A 1500, ela vem com o sistema Park Assist, que te auxilia a estacionar o carro de forma semi-autônoma. Tecnologia que não está presente na irmã maior, nem como opcional. Então aqui, nós temos mais esse feature, que te auxilia a estacionar o carro. Isso é bem legal, para uma caminhonete, uma picape desse tamanho, eu acho que é um feature, é um equipamento muito bem-vindo. Continuando os faróis das duas. Temos faróis, então, full LED aqui. As duas são faróis full LED, com máscara negra. Já a 2500 não tem máscara negra, porque já é um conceito também que vem no Pack Night Edition. E o farol de neblina também é com LED, assim como na irmã maior, também são em LED. Então é bem parecido. Esse conjunto óptico aqui, o conjunto de faróis, são bem parecidos, né? Eles lembram muito um ao outro. Então a gente vê aqui assinatura em LED nos dois, contornando o farol, bem bonitos. Então o farol, eles lembram muito um ao outro, né? O conceito é o mesmo. Continuando,
Aqui na frente nós temos essa parte aqui, metal do para-choque. Isso aqui é metal, tá? Não é plástico. Ela é escurecida na RAM, porque esse aqui é o pack level 2. Então também vou falar pra vocês as diferenças no decorrer do vídeo. O que é o pack level 2? Por exemplo, ele escurece, o emblema RAM é escurecido. Ele tem esse detalhe aqui embaixo escurecido. Temos também ganchos aqui na 1500. Assim como na 2500 nós também temos os ganchos aqui. Aqui, os para-choques aqui na 2500 são todos cromados, né? Então são diferentes, aqui é outro conceito, como eu falei. A Night Edition se assemelharia mais no conceito aqui com a RAM 1500 Rebel no pack level 2, que é o caso aqui. Vamos ver as rodas das duas aqui agora. Pessoal, nas rodas aqui, então, eu virei o volante ali para facilitar a visualização para vocês das rodas. Na 1500, nós temos então esse conceito todo escurecido, porque aqui é o pack level 2. A medida aqui da roda é 275-65R18. São pneus mistos, então, que vem aqui nessa 1500. Já a irmã maior, a 2500, ela vem com essa roda aqui já cromada também, assim como todos os detalhes são cromados, né? Ela tem, a medida dela já é 275-70R18. Então, são bem parecidas aqui as medidas das rodas, né? As duas são aro 18. Já a RAM, apesar dela ter esse pneu aqui também para uso misto, ela já não é, o pneu não parece ser tão off-road quanto aqui na 1500, que já é um pneu assim com uma característica mais off-road do que na 2500. Na lateral, vamos para os espelhos retrovisores. Então os espelhos retrovisores aqui das duas. A da RAM, esse espelho aqui, ele fica bem maior, né? Aquele espelho de trailer que eu já mostro para vocês abrindo eles. Tem uns repetidor aqui na 1500 na lateral. Na RAM fica aqui na pontinha. Deixa eu ir do outro lado para mostrar para vocês. Tá aqui, virando aqui então. O da 2500, então, o espelho, ele sobe. Deixa eu só mostrar aqui para vocês. Olha lá, ele é um espelho de trailer. Isso é muito legal, essa função que nós temos nele. Deixa eu só voltar ele aqui. Aí. Então, continuando. Na 1500, nós temos repetidor... nós temos esse espelhinho de ponto cego aqui. Sistema de monitoramento de ponto cego, porque ela já vem com o sistema de monitoramento de ponto cego e do tráfego traseiro cruzado, assim como na irmã maior, que nós temos esse opcional. Sistema de monitoramento de ponto cego, e ela também vem com o sistema de monitoramento do tráfego traseiro cruzado. Isso agora aqui na RAM 2500 é um opcional, que custa R$2.000. Antes era de série, agora está como opcional. Porém, as duas aqui estão equipadas com esse sistema. Continuando, na 2500 o RAM aqui está em prata, já na 1500 o RAM está escurecido. Temos aberturas de chave presenciais aqui, então, dos dois, nas duas picapes isso é igual. Temos aqui os detalhezinhos escurecidos, já na RAM aqui é cromado, né, porque essa é o pacote normal da Larim, não tem, não tá escurecido, né, não é Night Edition. Continuando, a 2500 nós temos estribo de série na 2500. A 1500, pessoal, ainda não tem estribo nem como opcional, nem como para você comprar no paralelo. Então ela é muito nova, ainda não deram essa opção. Uma pena. O estribo é bem necessário também por ser uma picape alta. Dá para ver que ela é bem alta, né? Ela tem quase o mesmo tamanho aqui da 2500 da irmã maior. As duas têm o Hanbox. Deixa eu mostrar aqui para vocês, da 2500. Então, o Hanbox, nós temos a luz aqui dos dois lados. Aqui dentro nós temos um espaço muito bom, então o Hanbox sempre é muito bem-vindo. Nós temos na 2500 e aqui na 1500 nós também temos. Abriu o botão aqui, já liberou ele aqui. Então o Hanbox também, como sempre, muito bem-vindos. Aqui também tem uma tomada, a 2500 também tem tomada. Então os espaços aqui, Hanbox é muito legal, esses compartimentos de cargas extra aqui nas duas picapes. Detalhe aqui que na 2500 nós não temos capota elétrica. Perdão, nós não temos capota, né? Nem capota elétrica, nem capota. Existe uma capota elétrica aqui que já tá, é disponível aí no mercado paralelo, que eles colocam. Eu tenho vídeo no canal mostrando como é que é o funcionamento, eu vou deixar também o link aqui na descrição e no card para vocês, da capota elétrica, mas a RAM 2500 não vem com nenhuma capota de fábrica. Então você tem que instalar sempre comprando ela à parte. Já a 1500, a Stellantis, no caso a RAM, tá mandando de série, vem direto dos Estados Unidos essa capota original. Muito show, essa capota é muito boa, pessoal. Isso aqui vem de série nela, então não é um opcional. Temos ali a terceira luz de freio nas duas, que tem câmera de ré, tanto aqui quanto na 2500 elas têm, e são em LED, tá? Esses detalhes ali são todos em LED dessas luzes de freio adicional. Porque, como eu falei, essas RAMs, ela vem com um sistema de câmera de 360 graus, então são 5 câmeras espalhadas pelo carro. Na traseira, deixa eu mostrar aqui mais um detalhe para vocês. Olha que bonita a traseira das duas picapes, a 1500, a irmã menor, e a 2500, a irmã maior.
Lembrando que a 2.500, então aqui como ela pack o pacote Laramie de entrada, ela não tem nada escurecido. No Night Edition, todos esses adesivos ficariam bem parecidos aqui com a 1.500, todos escurecidos. Bom, detalhes aqui na traseira. A 1.500 aqui nós já temos essa tampa bipartida, pois ela vem, é o pack level 2. No pack level 1 não teria uma tampa normal. Aqui ela já ganha essa tampa bipartida, muito legal. Deixa eu mostrar a chave das duas para vocês, a verem as diferenças para vocês. Da 1.500 aqui na ponta e da 2.500 aqui. Percebam que elas são muito parecidas. O que muda realmente é a disposição dos botões, mas tem as mesmas funções. Deixa eu ligar aqui elas na chave para vocês verem. Então temos a partida aqui na chave remota. Dei duplo clique. Já ligou a RAM na chave, assim como na irmã maior. Dei duplo. Vamos só desligar aqui, apertei de novo na chave, ele vai desligar. Desligou, vamos na irmã maior agora. Tá lá, partida na ignição também, mais um clique, ele desligou. Então, vamos abrir aqui a tampa traseira na chave, duplo clique. Abriu de forma bem suave. A irmã menor, duplo clique. Abriu de forma bem suave também. As duas têm essa abertura de forma suave, muito legal. 1.500. Temos esse material aqui já, especial aqui de proteção, muito legal aqui na caçamba. Temos luzes aqui do lado, temos gancho aqui também. Então o espaço é super bom. A tampa é bipartida, deixa eu mostrar aqui para vocês. Fechei ela aqui. Se eu apertei aqui embaixo, ele abre ela de forma bipartida, muito legal. Aqui temos mais um puxador, abriu de forma bipartida. Isso é muito legal aqui na 1.500, porém... do pack level 2, isso aqui, no pack level 1 nós não temos essa opção. Só encostar ele aqui bem rapidinho, fechou. Vamos fechar aqui o outro lado, fechou. Já a irmã maior, então, nós temos também o mesmo material especial aqui de proteção da caçamba. Isso vem de série nas duas, isso é muito bom, muito legal. Temos luzes também, os mesmos ganchos aqui como nós temos lá na outra. Então, mais um detalhe, aqui na 2.500 nós não temos essa opção de tampa bipartida, isso é exclusivo aqui da 1.500, mas o espaço também é excelente. Vamos fechar a tampa, não são pesadas, as tampas são bem tranquilas de fechar. Pessoal, aqui mostrando ainda atrás, temos as câmeras embutidas aqui, tanto no puxador da 2.500 quanto da 1.500, muito bom isso atrás. Outro detalhe aqui atrás, nós temos então as saídas aqui do escapamento. Na 1.500 ela vem com esse escapamento duplo e com ponteiras ali pretas bem bonitas aqui. Já a 2.500 ela só vem com uma saída única ali e também ela não tem ponteiras. Detalhes, as duas vêm com preparação de engate, já tudo preparado. Então é só você instalar o adaptador e a bola ali. Nos dois casos aqui, Moper, são exatamente até o mesmo engate que eles instalam. Numa média de 1.600, aí o original Moper você encontra nas concessionárias para comprar. Muito útil, bem prático, ela já vem com toda a preparação pronta. Na 2.500, então, pessoal, qual que é a capacidade de carga na caçamba aqui da 2.500? A caçamba da 2.500, ela tem capacidade de pouco mais de 1 tonelada. Ela, então, tem capacidade de 1.088 quilos para levar de peso na caçamba. Já a irmã aqui, a 1.500... a Rebel, ela tem capacidade de carga de 610 kg. Então, não é nada, vamos dizer, relevante para uma picape desse porte. Porém, temos que levar em consideração que ela realmente é voltada mais para uma picape de luxo, né? Então, as balanças traseiras ali dela são individuais. Então, isso também compromete muito essa capacidade de carga. E a 2.500 já tem um pouquinho mais de 1 tonelada, mas também não é nada, assim, absurdo. Continuando, então, no reboque das duas. A 1.500 tem capacidade de reboque de 5.062 kg. Então, é um pouco mais de 5 toneladas que você pode rebocar aqui na 1.500. Aqui, nesse quesito, já muda bastante, melhora muito, né? Já a irmã maior, ela já sobe para pouco mais de 7 toneladas, é 7.861 quilos a capacidade de reboque. Então isso é muito importante para quem gosta de carregar trailers e tudo mais, né? Então a capacidade de reboque delas são muito boas. Pessoal, lanternas aqui traseiras das duas. Temos assinatura em LED nas duas, tanto na 1.500 aqui também. A 1.500 aqui no meio ela é escurecida porque ela vem com esse conceito aqui todo all black no pack level 2. A 1.500 não, desculpa, 2.500 não, porém no Night Edition aqui também escurece, ela também vem com essas máscaras negras, assim como na 1.500. Outro detalhe, a 1.500 aqui nós não temos, ela não veio aqui com o bed step, que é para te auxiliar a subir na caçamba. Já a 2.500 nós temos isso, deixa eu mostrar aqui para vocês. O bed step, ou muitos chamam de kick step lá fora, então se empurrou aqui, ele te facilita muito para você subir na caçamba, que isso é muito importante. Quer recolher ele, é só empurrar. Vamos continuar agora internamente das picapes. Então vamos iniciar lá na 1.500, mostrando para vocês bem rápido.
internamente agora das duas, entrando aqui atrás da 1500, ela tá com essa opcional de cores internos aqui, acabamentos internos de vermelho e preto. Então ela não, ela tem outra opcional que é somente preto, então ela ficaria toda escurecida. Essa aqui já tá na dupla tonalidade lá, vermelho e preto, bem bonito. Os bancos muito bem feitos, essas costuras em couro são muito boas. Puxar aqui no meio temos esse descansa-braço, mas o espaço aqui interno, pessoal, é algo muito show. É assim, surpreendente demais. Deixa eu entrar aqui para mostrar para vocês. Faltou apenas um estribo, né, que eu já falei. O estribo facilitaria para entrar. Bom, aqui atrás temos aqui no console central aqui para quem vier atrás também, dois porta-copos ainda aqui no meio, localizados, saídinhas do tipo C do celular. Temos uma tomada aqui muito interessante aqui atrás, saídas individuais de ar. Acabamento muito bom, mas olha o espaço aqui, pessoal. É gigantesco. No meio não temos o túnel, então se quem vir aqui no meio ainda, ó, é muito tranquilo, não vai ficar nada apertado. Temos esse teto panorâmico aqui, muito lindo aqui na Ram 1500, algo que nós não temos lá na irmã maior, na 2500. O espaço aqui, essa parte, o vidro traseiro é elétrico, o acionamento ali na frente eu já mostro para vocês. O espaço aqui, pessoal, é absurdo, é muito bom, é algo que te surpreende demais estando aqui dentro. Pessoal, continuando aqui na frente, deixa eu mostrar para vocês. Também os acabamentos aqui são em vermelhos e em preto, com esses detalhes aqui em black piano muito bonitos aqui, também do alto-falante. Lembrando que a PEC Level 2 aqui, ela vem com o sistema de som premium Harman Kardon com 19 alto-falantes e subwoofer. Então é muito top aqui, pessoal. Outro detalhe, alguns inscritos até nos outros vídeos comentaram comigo, onde que fica o macaco, onde que fica então esse tipo de equipamento. Ela fica aqui embaixo do banco do Carona. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Então o macaco dela fica logo aqui abaixo do banco do Carona. Bem lembrado até, obrigado pelos inscritos que me deram essa dica de mostrar para vocês. Aqui, banco tanto do motorista quanto do passageiro tem os comandos elétricos. Vamos entrar dentro dela, deixa eu ir lá do lado do motorista para mostrar para vocês um pouquinho melhor como que ela é dentro. Eu queria só mostrar onde que ia o macaco aqui para vocês. Vamos lá. Pessoal, internamente da Ram 1500 ela tá muito bonita. Olha esse nível de acabamento com esses detalhes em vermelho. Lembrando que essa aqui então é o nível de acabamento que é vermelho e preto. Temos também a opção lá somente do interior preto, que não vai ter esses detalhes em vermelho. Então vamos engatar aqui a ré para mostrar para vocês aqui, também por sistema eletrônico. Olha lá a ré. Então câmera de 360 graus, muito show. Deixa eu só voltar aqui, deixa eu só desligar ela, deixar só ligado o botão. Aí, tudo bem. Continuando, pessoal, o nível de acabamento é muito top aqui. Temos aqui, apertou aqui esse botãozinho, ele abre lá esse espacinho aqui, escrito Rebel, porta-luvas aqui embaixo. Os detalhes aqui de acabamento dos bancos são muito bem acabados. O teto solar aqui é fascinante na 1500. Aqui no meio, assim como na irmã maior, nós temos muitas coisas. Porta-copos aqui para você pôr. Aqui tem um espaço. Detalhe na 1500, já temos o sistema de carregamento de celulares por indução. Então tem o chamado Ram Charger, que eles chamam aqui, né? Que é o sistema que você carrega seu celular por indução, não precisa mais de cabo. Muito legal. Então puxou aqui, também tem esse espaço. O central ele abre aqui em duas posições diferentes, tem mais essa aqui ainda para você pôr mais coisas. É muito espaço, pessoal. Aqui dentro o nível de acabamento é muito show. Comandos aqui do teto. Aqui nós temos os comandos aqui do teto solar panorâmico. Deixa eu só voltar aqui, isso, normal. Também tem os comandinhos lá do vidro traseiro que é elétrico. Pessoal, o nível de acabamento aqui tá muito show mesmo na Ram 1500. Então assim, deixa eu contar para vocês também um pouquinho mais o que vem nela no Pack Level 2, que é essa aqui que eu tô mostrando para vocês. O que que ela ganha de funções ali a mais do que na PEC Level 1. Na Level 2, então, ela vem com um sistema de áudio premium Harman Kardon com 19 alto-falantes e um subwoofer, então muito show. Ela ganha também esse head-up display que mostra as informações do painel aqui na tela para você não precisar ficar tirando a tua visão lá da estrada, muito legal. Ela também tem o espelho retrovisor, no caso esse aqui, que já é com câmera, então você puxou aqui que nem eu mostrei para vocês, ele vira uma câmera. Aqui só de você mudar, aqui tá no espelho normal, aqui ele já virou uma câmera, bem interessante. Ganhamos também a terceira luz de freio aqui atrás, ela é em LED ali, que eu já mostrei lá da caçamba para vocês no Pack Level 2. A tampa traseira é multifuncional, então ela abre no meio, também eu já mostrei lá para vocês antes no vídeo. E os detalhes externos ali, como o HUD da grade da frente fica escurecido, as rodas são escurecidas. Então isso faz parte do Pack Level 2, que na sequência eu vou falar os preços para vocês. Vamos mostrar agora dentro da 2500 para ficar mais claro para vocês essas diferenças entre as duas picapes. Vamos lá. Pessoal, entrando aqui atrás então da 2500 agora. Essa aqui, ela já está com a opção interna de coloração dupla aqui de
bege e marrom, então também é uma opção bem bonita. Ela também tem a opção toda escurecida preta. A diferença aqui na 2500 nós temos o túnel aqui, então isso aqui atrapalha um pouquinho para quem vier atrás. Lá na 1500, conforme eu mostrei para vocês, é muito melhor porque ela não tem esse túnel aqui, não tem essa diferença. Vamos entrar aqui dentro, vou mostrar para vocês. Então aqui, os tapetes estão aqui, né, atrapalhando um pouquinho, pessoal, deixa eu jogar eles pro lado. Mas assim como na irmã menor, ela também tem as saídas de ar, saidinha do USB e do tipo C aqui também para carregamento. Também tem a tomada, assim como na 1500. Porta-copos aqui atrás, muito bom. O espaço também é super tranquilo, mas que nem eu falei, não é tão bom quanto na irmã, na 1500 lá, que surpreende muito. Porta-copos aqui atrás também para quem vier atrás. Vidro também elétrico aqui, com acionamento lá na frente, que eu já vou mostrar para vocês. O espaço também, pessoal, é super bom, não tem do que reclamar. As caminhonetes, essas duas picapes, realmente elas são fascinantes para quem vier atrás, estão super confortável também. Deixa eu entrar ali na frente para mostrar para vocês agora. Pessoal, então entrando aqui na frente, eu quero mostrar mais um detalhe. Assim como eu mostrei lá na 1500, onde ia o macaco, aqui na 2500 é a mesma coisa. Puxou aqui essa travinha aqui, essa capa, o macaco tá aqui embaixo. Então aqui nós temos a chave para tirar a roda e tudo mais. Então ele fica embaixo do banco do passageiro, do banco do carona. Então, conforme alguns inscritos haviam perguntado, tá aqui, pessoal. Tanto na 1500 quanto na 2500, elas ficam embaixo do banco do passageiro macaco. Aqui, deixa eu ir lá no motorista também para mostrar para vocês lá em mais detalhes dos comandos ali. Pessoal, então aqui dentro da 2500, essa aqui, por exemplo, tá com um nível de acabamento em duas tonalidades lá, que é o bege e marrom, conforme eu mostrei para vocês. Então bege e marrom, o nível de acabamento dela, muito bonito. Ela tem opção também de acabamento interior escurecido preto na 2500, se você quiser. Temos aqui o painel ali escrito RAM. É um painel TFT de 7 polegadas, assim como na irmã menor, na RAM 1500. Temos a central multimídia de 12 polegadas também. A Uconnect é igualzinha da irmã menor lá que eu acabei de mostrar para vocês. Então, câmera de ré 360 graus, tudo igual. Então, vou mostrar aqui bem rápido para não deixar esse vídeo muito longo, pessoal. Aqui também esses detalhes muito bonitos, RAM. Aqui, assim como lá na irmã menor que eu mostrei para vocês lá, tem o botão que se apertou, ele abre também esse console. Aqui nesse aqui tá escrito Laramie, diferente lá da 1500 que diz Rebel, porta-luvas, igualzinho aqui o console, pessoal. Nós temos o nível aqui, esse primeiro ele abre em dois estágios, abriu aqui, também tem esse menor que você pode pôr até um laptop aqui dentro. Então tem muito espaço, isso aqui trabalha. Eu mostrei tudo para vocês lá na 1500, então é idêntico, é igualzinho esse sistema aqui interno, pessoal, lembra demais a 1500, né? Elas são muito parecidas, irmãs. Diferença aqui, nós não temos o RAM Charge aqui, não tem carregamento por indução na 2500 Laramie de entrada. Já vou ter, pessoal, deixa eu entrar para vocês, espelho retrovisor eletrocrômico que nem na outra, porém ela não é digital também. Comandos aqui de abertura do vidro traseiro lá, que é elétrico, que nem eu mostrei para vocês na 1500. Porém, aqui nós não temos o panorâmico, o teto solar panorâmico. Esse é um opcional só da 1500 lá, que vem de série na 1500. Aqui nós não temos na 2500 nem como opcional o teto solar. Deixa eu contar então para vocês, pessoal, o que vem no Pack Night Edition na RAM 2500, que vai ficar muito parecido lá com a 1500 em termos de funcionalidades a mais que ela ganha. Pack Night Edition, nós vamos ganhar então várias funções, como controle de cruzeiro adaptativo com um sistema lá de frenagem automática, ele freia e acelera novamente seguindo o carro da frente. Então, que nós já temos na 1500, nós ganhamos aqui no Pack Night Edition. Então, também temos o alerta de colisão frontal ali com frenagem automática de emergência. Então, se parecer um pedestre cruzar na sua frente, você não vê, a RAM também vai frear com esse no Pack Night Edition. Também temos o sistema de permanência na faixa de rodagem, coisa que também temos já na 1500 de série. O sistema de áudio vai se tornar o Premium Harman Kardon também, porém com 17 alto-falantes aqui na RAM 2500. Lá na 1500 são 19 no Harman Kardon, aqui seria 17, mas também já ganhamos sistema de som premium Harman Kardon. Aqui na 2500 também ganhamos o estribo lateral elétrico nesse Pack Night Edition. Nessa aqui, por exemplo, na alarme de entrada, o estribo que nem eu mostrei para vocês é um estribo fixo, também bonito, porém na Night Edition vai ser o elétrico já, coisa que daí nós não temos na 1500 nem como opcional. Lá não tem estribo, aqui nós já vamos ganhar um elétrico na Night Edition. O espelho retrovisor interno aqui também se torna com, mostrando a câmera traseira para vocês, então ele vai se tornar aquele digital que nós temos na 1500 também já. Carregamento por indução, o RAM Charge, nós ganhamos também no Pack Night Edition também, esse carregamento já por indução, muito legal. E
também é aquecimento dos bancos traseiros. Lembrei mais esse detalhe que também a gente ganha no Pack Night Edition, que já tem também na Ram 1500 de série. Então vocês percebam que a 1500 já vem muito mais bem equipada, né? Então tudo que eu citei aqui, basicamente, a gente ganha lá, já tem na Ram 1500 de série. É o Pack Night Edition que nós vamos ganhar aqui, que custa pouco mais de R$25 mil. No final, aqui na sequência, eu também já vou falar para vocês questões de preços, quanto que custa esse Pack Night Edition. Lembrando, pessoal, que assim que chegar essa Ram 2500 Night Edition, vou colocar um vídeo para vocês também em detalhes, para vocês conhecerem o Pack Night Edition aí, com todos esses adicionais que nós ganhamos. Agora, realmente, a Ram 2500 Night Edition ficou bem interessante. Pessoal, deixa eu entrar então nos preços aqui da Ram 1500 e da 2500. A Ram 1500 Rebel Pack Level 1, pessoal, ela parte de R$429.990. Já a Ram 1500 Rebel Pack Level 2, que é essa aqui que eu mostrei para vocês, ela parte de R$449.990. A irmã maior, a Ram 2500 Laramie, essa aqui que eu mostrei para vocês, parte de R$427.990. Se quiser o Pack Night Edition, que quando chegar eu também vou mostrar para vocês, ela sairia já por R$453.400. Então são esses os preços das duas picapes. Pessoal, na sequência, eu vou fazer um test drive na Ram 1500, então vou dar um acelero nela para mostrar para vocês como é que ela é aí andando com ela. Tendo novidades nessas picapes, eu vou trazer novos vídeos para vocês com toda certeza quando chegar outros acessórios. Por isso, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber os próximos vídeos. Eu conto com a ajuda de vocês sempre. Também quero agradecer, pessoal, vocês de coração que estão assistindo os vídeos, deixando o like. A ajuda de vocês é sempre muito importante. É isso aí, até o próximo vídeo. Fui!